Ok, ao vivo de Madison Square Park em Manhattan, com muitos esquilos por todos os lados, é Amigo Gringo Responde, que hoje, nesse dia de inverno, também é Amigo Gringo Congela. Ok, vamos lá para a pergunta, que é do Gustavo Candelaria, que escreveu: Amigo Gringo, o Brasil é Ocidente? Ahá, só pergunta fácil hoje. Ok, a resposta é... não. Em geral, nos Estados Unidos, a gente não considera o Brasil como parte do Ocidente. Vamos para a próxima pergunta, que é de O Dias, que escreveu: Amigo Gringo, por que vocês não consideram o Brasil um país ocidental? Ah, droga. Bom, o Dias sabe algo que os jornalistas também sabem. As perguntas com por que no começo funcionam muito melhor do que as perguntas se ou não. Vamos lá, comentaristas, se preparem, porque pode ser uma resposta controversa. Uf! Ok. Tá todo mundo quente? Vamos lá. Bom, primeiro, o Brasil fica no hemisfério ocidental, the Western Hemisphere. Ninguém questiona isso. É uma definição puramente geográfica. A África do Sul está no sul da África. Rio Grande do Norte está no norte do Brasil. América do Norte é o continente que fica ao norte. América do Sul é outro continente que fica... Será que vocês estão pensando que a América do Norte e a América do Sul fazem parte do mesmo continente? Tipo, a gente compartilha o continente da América? Estão errados, mas isso é outro vídeo, link no final. As pessoas vão adorar isso! Ok, já que vocês estão chateados comigo, vamos piorar as coisas. O Ocidente, o que a gente chama em inglês the West, ou the Western World, é diferente. Quando o termo foi concebido, era exclusivamente geográfico. O mundo ocidental era sinônimo de civilização europeia, ou mais especificamente, civilização greco-romana. Naquela época, o mundo oriental eram esses povos exóticos e diferentes, segundo os europeus, claro, do Oriente Médio, da China, do Japão, etc., lugares bem longe. Foi uma forma de distinguir a cultura europeia do resto do mundo, ou seja, o resto do mundo que eles conheceram. Isso mudou com a chegada dos exploradores e o seu descobrimento do Novo Mundo, que não era tão novo, óbvio, mas era novo para eles. Aí o Ocidente passou de termo geográfico a termo cultural, ou racial, ou político, ou econômico, ou... não muito bem definido, né? São países brancos? São países europeus e ex-colônias europeias? Incluem países em desenvolvimento? Tá tudo muito confuso. Aqui nos Estados Unidos, esse termo Ocidente tem um viés mais econômico e até racial. Não é que eu concorde necessariamente, mas o senso comum aqui é que o Ocidente é composto pelos países desenvolvidos e tradicionalmente descendentes de europeus. É um conceito confuso, porque, por exemplo, vocês podem pensar: mas como o Brasil não faz parte do Oriente, fica no Ocidente. Mas como eu falei, não é um termo geográfico para nós. Na verdade, a gente em inglês quase não usa mais o termo Oriente. Então o mundo é mais ou menos dividido em duas partes: o Ocidente, ou seja, the Western World, e os outros. É uma visão etnocêntrica e meio puta babaca. É, como já expliquei no canal, nos Estados Unidos, mesmo os brasileiros brancos e mexicanos brancos e argentinos brancos, etc., são considerados latinos, ou seja, fora da etnia central. Olha, para mim, toda essa confusão só mostra que o termo Ocidente já não serve mais, porque não dá conta de toda a realidade. É mais ou menos como o termo Terceiro Mundo, que já ficou um termo obsoleto. Olha, se tiver algum sociólogo, economista, geógrafo, especialista em puta babacaria norte-americana que pode nos ajudar a explicar melhor, deixem seus comentários. Inscreva-se no canal e, se você tem alguma dúvida sobre Nova York, os Estados Unidos ou a cultura americana, ou como e por que a gente está gravando num dia tão gelado de inverno aqui fora em vez de dentro de um meu apartamento quentinho, pode mandar essa pergunta nos comentários. Agora é sua aula de nova-iorquês, como falar Ocidente em inglês.
não é accident. Essa palavra existe, mas ninguém usa e quase ninguém entende. Até tem uma universidade em Los Angeles que se chama Occidental College, no oeste dos Estados Unidos. Faz sentido. Mas imagino que nem a maioria dos alunos dessa faculdade sabem o que significa o nome. Em vez de Occident, usamos West, com W maiúscula. Ocidental é Western, com W maiúscula. A palavra Orient, as pessoas entendem mesmo, mas já saiu do uso diário, considerado antiquada. Tão antiquada, eu diria, quanto dividir o mundo em duas partes.